começou a valer ontem a exigência do exame toxicológico para caminhoneiros. Só que o estado já enfrenta um problema que pode atrapalhar na hora que o motorista for fazer ou renovar a habilitação. Carlos é caminhoneiro há 15 anos. Ele conta que muitas vezes os motoristas se obrigam a fazer grandes jornadas de trabalho para conseguir se manter na atividade. Cada um faz do jeito que pode, né? Uns querem fazer mais, faturar mais, e outros tem o patrão que manda, né? O problema é que muitos motoristas acabam usando substâncias proibidas para conseguir enfrentar o cansaço de horas exaustivas de trabalho. E foi pensando nisso que o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, determinou que fosse exigido um exame toxicológico para renovar ou fazer a habilitação nas categorias C, D e E. A exigência do exame toxicológico começou a valer no dia 2 de março, mas já apareceu o primeiro problema no estado. É que Santa Catarina não tem um laboratório credenciado para fazer esse exame. Com isso, o processo de habilitação de muitos motoristas pode ficar parado. Até o presente momento, nós estamos aguardando ainda alguma solução por parte do Detran de Santa Catarina, para que possa dizer para a gente, para que credencie algum laboratório em Santa Catarina, para que esses condutores possam fazer o exame, para que possam dar continuidade na renovação da sua habilitação. O exame toxicológico feito a partir da pele, unha ou cabelo vai apontar em um prazo de 90 dias o uso de substâncias proibidas como drogas, por exemplo. Como o laboratório credenciado mais próximo fica no Rio Grande do Sul, até mesmo as autoescolas estão tendo dificuldades para encaminhar as habilitações. Mas agora com a exigência do exame toxicológico, nós chegamos na delegacia ontem para fazer o primeiro exame que nós tínhamos de um cliente e barrou o processo, disse que teria que fazer o exame toxicológico. Aí vem aquele problema, né? O Denatran ainda não credenciou nenhum laboratório no estado de Santa Catarina para a gente poder indicar para esse cliente para poder fazer o exame toxicológico. O valor do exame, que deve passar dos R$ 300, será repassado para os condutores. O cliente vai ter que pagar o exame no laboratório, diretamente para o laboratório, né? E é o cliente que paga a renovação mais o exame. Independente dos custos e da demora que pode levar, o caminhoneiro que mostramos no início da reportagem concorda com o exame. Eu concordo, deveria já ter mais tempo, né? Começado a fazer isso antes. Porque pela segurança mesmo? Pela segurança, para tudo, né? Vai diminuir bastante. Eu acho que diminuiria o acidente ou as loucuras que o pessoal está fazendo na estrada aí, né? O setor de CNH da Delegacia de Rio do Sul espera agora mais informações sobre o que fazer, já que sem um laboratório no estado para realizar o exame, muitos motoristas podem ser prejudicados. Se até o presente momento, né, não há nenhum laboratório credenciado, o Detran de Santa Catarina também vai ter que tomar um posicionamento, porque os condutores têm que renovar sua habilitação, certo? Então a gente aguarda, porque nessa semana ou na semana que vem, a gente tem alguma posição a esse respeito por parte do Detran do nosso estado. No fechamento desta edição, nós recebemos a informação de que uma comunicação interna do Detran, enviada esta tarde às autoescolas, informa que uma rede de laboratórios foi credenciada pelo Denatran para fazer os exames em Santa Catarina. A rede atende em Lages, Xanxerê e Joinville. Laboratórios de todos os municípios do estado poderão fazer a coleta e encaminhar ao laboratório credenciado, desde que estejam conveniadas à rede. O exame toxicológico é exigido a todos os motoristas com categoria C, D e E, mesmo que não trabalhem com o transporte remunerado. E nesta tarde, o IML divulgou que a causa da morte de Ana Beatriz Schelter é indeterminada. O corpo da menina de 12 anos foi encontrado hoje de manhã em um baú de uma empresa de locação de banheiros químicos na Barra da Itoupava, à margem da BR-470, em Rio do Sul. No laudo dá para ler: morte por causa indeterminada. Servidores do IML não quiseram gravar entrevista, mas foi confirmado por telefone que havia sinais de abuso sexual e que a morte por asfixia foi descartada. O corpo não apresentava sinais de luta corporal, por isso, há suspeita de que ela possa ter sido dopada. Ficou claro que Ana Beatriz Schelter não tentou suicídio. A Polícia Civil aguarda agora o resultado de outros exames, incluindo o toxicológico, que vai ser feito em Florianópolis e pode levar até 15 dias para sair o resultado. Os pais da menina estiveram na delegacia prestando depoimento durante toda a tarde. O corpo de Ana Beatriz Schelter foi liberado pelo IML às 4 horas da tarde. Policiais verificaram as redes sociais da menina.
Pela manhã, a Polícia Civil tratava o caso como uma suspeita de suicídio, mas à tarde, a história teve uma reviravolta. Inicialmente, ele foi recebido como uma questão de suicídio e foi passado para a Delegacia da Mulher. Mas depois do exame do IML, foi constatado que efetivamente se trata de um homicídio. Então o caso foi passado para a DIC e ainda está sob investigação. O corpo da garota foi encontrado com uma corda no pescoço, mas que, segundo a polícia, pode ter sido colocada pelo autor do crime para forjar um suposto suicídio. Nesta manhã, o funcionário desta empresa de locações de banheiros químicos, que fica na Barra da Itopava, à margem da BR-470, em Rio do Sul, disse que encontrou o corpo da garota ao chegar no trabalho. Ainda nesta manhã, ele gravou entrevista, mas preferiu não mostrar o rosto. Eu cheguei cedo para trabalhar, levei meu filho na escola, quando cheguei aqui tinha um corpo dentro do container. O container estava sem estava com a porta fechada, ele é fechado. E quando cheguei estava a porta aberta, quando olhei tinha a moça lá. A polícia ainda não encontrou a bolsa e o celular de Ana e deve agora fazer uma varredura neste local para tentar encontrar os pertences da menina. Ana Beatriz Schelter tinha 12 anos e desapareceu ontem quando saía para ir à escola. Estas cenas captadas por câmeras de segurança de uma empresa são as últimas imagens da menina viva. Ela passa com uma bolsa rosa e um casaco amarrado na cintura. Ana teria desaparecido neste trajeto, que fica à margem da BR-470. A Polícia Civil ainda não tem suspeitas de quem possa ter cometido o crime e segue investigando o caso. Nós estamos investigando agora até esclarecer o que realmente aconteceu e se houver um responsável até identificá-lo e prendê-lo. Por telefone, o dono da empresa de locação de banheiros químicos que tem a matriz em Joaçaba, Amauri Fernando Bel, disse que está chocado com o ocorrido. Ele disse ainda que tem uma filha da mesma idade de Ana Beatriz e não entende como o corpo da menina foi parar no baú que era usado como depósito da empresa. O velório de Ana Beatriz Schelter será na igreja que ela frequentava e que foi fundada pelo avô. A igreja Jesus é a Resposta, na Barra do Trombudo. E em instantes, chuva prejudica atendimento do 190 na PM de Itaió. Trator pega fogo em Ibirama. Em pouco mais de um ano, 3 adolescentes são assassinadas só aqui na região. Número de denúncias de crimes contra a mulher preocupa a Polícia Civil. Agora é 7 horas e 42 minutos.